Gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar como pagar uma fogueira no Minecraft. Assim que eu apagar minha fogueira, vou colocar aqui umas carnes, uns carneiros aqui, bem cru. Tem uma fogueira aqui. Você sabe essa coisa que tem na fogueira? É bedrock. Então vou ensinar como apagar esse fogo que fica nela. Primeiramente, você vai colocar sua fogueira. Logo em seguida, deixa eu pôr uma esponja, senão vai espalhar por todo o lado no meu mapa. Primeiramente, você vai pôr a água em cima da fogueira, assim. E sim, ela apagou. Vamos mostrar melhor? Vou fazer mais uma vez. Ué, vou fazer a última. Agora funcionou. Agora nós... Assim que você apagou a fogueira, vai colocar as carninhas aqui. Sem ela aqui, que elas fiquem queimando. Aqui, apagada, podemos subir nela sem a gente pegar fogo. Viu? Se a gente quiser recuperar as carnes, vai ter que pegar. E essa é a teoria de hoje. É menos um tutorial aqui no Minecraft. Fiquem com Deus, até a próxima. E boa aula para vocês e para mim também. Até a próxima. Até mais tarde. Valeu pela presença. E fiquem com Deus. Até mais tarde. E uma boa terça-feira para todos vocês e para mim também. Uma boa aula, até mais tarde. Fiquem com Deus e aguardem os próximos vídeos. Tchau, até mais tarde.